Vai, olha lá, os caras vão dar grau, ó. O outro tá dando grau lá, ó. Olha lá, ó, rapaz. Estamos aqui iniciando o nosso primeiro vídeo aqui do canal, certo? Então se inscreve aí, mano, ó. Grau de bike. Olha lá, ó. Só o bolalô, ó. Daqui já tá manjando, ó. Eu não sei, pô. Tem que aprender, né, velho? Como é o nome do teu canal lá, velho? O nome do canal é Kevin Mil Grau. Olha lá, deu uma lá pro cavalo de pai. Ia cair, velho. Já tá gravando, Ó, eita, agora ele tá. Olha aí, já tá levando. Só na harmonização aqui, ó. Eu vou pro trem, me dá o meu trem. Posso subir, velho? Olha essa pista. Já te vi seu Essa é a pista. Subir pra casa. Aí, tá todo bonde aí, ó. Juan já manjou. Vai, desce aí o bololô. Olha, raspa. Ah, gostei. E é isso, rapaz. Já vai deixando o likeão aí, ó. Olha lá minha bike lá, ó. Tá quase. Vai, vai, vai. Tá quase, tiozão. Essa bike aqui eu não sei não, agora foi Pequenininha a bicicleta de menino pequeno. Melhor, tô tentando manter. Ela nem sabe andar. E a dela é grandona, né? Aí, já tá aprendendo aí já, assim, ó. Olha, quase. Vou gravar aqui eu dando grau. Vamos ver o mandrake, ó. Ei, bora colocar uma placa, sacana? E o RL. A RL do cara. Olha lá, ó. Todo mandrake lá, ó. Ei, dá grau aqui, ó, de lado. Quero ver você, Matheus, de lado. De lado. Pegar de lado aqui, ó, pela bike. É. Vai aqui de lado. Bora, vem. Peguei no freio demais. Tá dando uma No freio demais. Uhum. Ó como freio tá. Você foi da puta. Vai, pega de lado. Ó o carro voando derrete. Ó, tá quase isso daí, hein? Rolezão, ó. É, bro. É bom gravar com a GoPro. Tô fora.